Salve, salve, galera! Está tudo tranquilo com vocês? Eu, o Gui Schuder, estou em uma base aérea para pilotar um helicóptero de resgate do Game Retro Mesh. Galera, esse jogo é do console Atari e ele foi lançado na década de 80. E lembrando, galera, que vou controlar o helicóptero que está embaixo na cor cinza ou azul claro, não sei identificar que cor é essa. E o helicóptero de cima, o amarelo, será controlado pelo bot, que é a CPU. Agora sim, bora começar. O objetivo aqui, galera, é coletar o máximo de sobreviventes possíveis e entregá-los naquela pequena base. Aí tomou um teco. Eu pensei que eu tivesse tomado o teco do tanque de guerra. Agora sim eu tomei e fui resgatado. E assim que pegar, galera, os sobreviventes tem que deixá-los naquela cabana da base aérea. Aí, meu helicóptero já está cheio, lotado. O helicóptero do adversário é mais rápido que o meu. Fazer o quê, né? Agora tem que salvar essa vítima. Fazer a cirurgia, sei lá o que é isso. Ah, agora ficou mais difícil e o tempo tá acabando. Vai dar tempo não. No finalzinho, não sei se eu consegui ou não. Aí, já tomei o teco do tanque de guerra e fui resgatado de novo. Sai, árvore. Aí, tô com o helicóptero cheio. Não dá pra saber quando tô com o helicóptero cheio. Sai, árvore, da frente. Ai, tomei o teco. Mais um, pra variar. Ai, bati no helicóptero adversário. Ah, encostei aonde? Nem sei onde eu encostei. Mas encostei. Fazer o que, né? Ah, qual foi? A árvore me atrapalhou. E tomei um teco. Até que feio, tomou um teco. Passei ele. Aí me passou de novo. A disputa está acirrada. Passei de novo. A diferença é pequena. Ele já está na frente de novo. Passei ele. Ah, encostei. Venci, galera. 999 a 900. O máximo são 999. Vou jogar mais uma partida, galera. Sendo que agora, vejo na parte superior central da tela, tá escrito H1. Agora eu vou colocar H3. Bora começar de novo. E dessa vez, galera, os sobreviventes vão caindo. O avião vai soltando os sobreviventes e tem que pegá-los. Já tomei um teco. Consegui pegar nenhum, acho. Agora eu peguei vários. Aí o avião tá ficando louco. Ficou mais rápido ainda. O helicóptero não é tão rápido assim. Tô perdendo. Normal. Não, não é pra ter que encostar não. A alavanca é muito sensível, galera, pra esses jogos antigos. A alavanca do controle do Xbox One, que é por onde eu estou jogando. A alavanca analógica é muito sensível. Ai, tomei um teco. Ele vai me ganhar de lavada. Ó, a pontuação é muito grande. Cheguei perto da pontuação dele. Vai, encosta isso.
Ah, encostei. É pra ter ido em linha reta. Acabei colocando pra cima sem querer. Justamente por causa da sensibilidade da alavanca. Tanque de guerra, dá pra dar um teco nele? No meu adversário? Dá um teco nele por mim, por favor? Não é em mim não, desgraça. Ai, passei nele. Que beleza, estou na frente. Ganhei mais uns pontinhos. Volta, isso. Ai, não consegui encostar, agora consegui. E acabou o tempo. Não consegui salvar um sobrevivente da cirurgia. Vai logo, ele tá coletando tudo. É absurdo. Quero vencer. Vem cá. Ai, será que eu vou vencer? 986? 999, galera, venci mais uma partida. E vou jogar a terceira. Vou voltar lá para o H1. Pronto. Bora começar pela terceira vez. Vê se dessa vez vou ganhar de novo ou se eu vou perder. Se eu perder não vai fazer diferença, porque eu já ganhei duas vezes. O helicóptero dele vai mais rápido que o meu. Ai, já tomei um teco. E quando eu vou pegar um sobrevivente... Ai, tomei outro teco. Que absurdo. Quando eu vou pegar um sobrevivente, ele já pega na minha frente. Será que eu vou conseguir passar logo agora? Passei. No caso é uma pontuação. Ah, encostei! Não reparei que tava lá atrás o bagulhinho. Ai, atravessei a árvore. Sai da árvore da frente! Sai, helicóptero daqui! Ai, o tiro passou por dentro da minha navegada. Meu, estou com o helicóptero cheio. Vai, encosta aí. Ai, fiquei preso aonde? E eu, hein? Tomei um teco. Meu helicóptero deu uma bugada. Tinha ficado preso em algum lugar. Eu não vi o que era. No invisível, sei lá. Ai, já estou com o helicóptero cheio. Vai. Galera, se vocês estiverem ouvindo a minha cachorra latindo, peço humildemente que vocês desconsiderem. Ah, encostei. Eu fechei a janela do meu quarto, mas mesmo assim dá pra ouvir o latido dela. Ai, tomei um teco. Que absurdo. Fui no sentido do tiro. Ai, de novo. O helicóptero é muito lerdo pra poder desviar dos tiros. Ah, qual foi? Volta! O helicóptero fica derrapando, maluco! Cala! Qual foi? Helicóptero doidão de controlar! Já estou com o helicóptero cheio? Isso, até que enfim, ele foi atrasado, tomou um teco. Ai, será que eu vou conseguir passar agora na pontuação? Passei. Avancei mais um pouco. Opa, avancei mais aí. Ai, quando ia sair agora? Seria o primeiro sobrevivente que ia conseguir salvá-lo. Socorrê-lo. Invencível, galera, mais uma vez. 999 a 918. Galera, esse foi mais um game retro que eu trouxe pra vocês. Vou encerrar agora e voltarei em breve com mais game retrô. Tamo junto e até lá!